Oiê! No vídeo de hoje eu conto pra vocês sobre os meus perfumes favoritos da Dona O Boticário. Sim, hoje eu vou revelar aqueles perfumes que eu tenho uma história mais especial, que eu gosto bastante deles e que o cheiro, assim, pra mim é especial e inestimável, sabe? Não tem um outro perfume que substitua a sensação que essas fragrâncias me trazem. Quer saber quais são os meus top favoritos de Dona Boticário? Então, vem comigo. Ó, vou dizer para vocês que por muitos motivos, a O Boticário é a minha marca favorita de perfumes nacionais. Eu gosto também muito da Natura, mas eu tenho uma história um pouco mais profunda com o Boticário, por causa de Macherie, que também tá aqui. E ao longo dos anos, né, ao longo da minha vida, vários perfumes de O Boticário passaram e fizeram parte de idades e de épocas muito importantes para mim, me lembram pessoas muito importantes. E obviamente tem alguns perfumes que não estão mais em linha, eu não tenho mais aqui, então infelizmente eles só vão ser citados. Como por exemplo, o Sophie. Sophie é um perfume que é muito querido por mim, mas eu já aviso que não, que é o Sophie original, Sophie naquele formato de borboletinha, rosa. Aquele perfume, ele tem um significado tão grande para mim que vocês não têm noção. E Lali, por que tudo isso com o Sophie? Uma pessoa muito especial que foi importante para mim num dia que eu não tava lá muito legal, que era o meu primeiro dia de aula na escola, que tipo mudou a minha vida positivamente depois do bullying. Ela usava esse perfume e até hoje, né, essa pessoa que é Camille é uma pessoa que para mim ela é muito especial, porque ela sempre teve um jeitinho tão educado, mimoso, atencioso, sempre foi uma pessoa de prestar atenção nas pessoas. E ela me ensinou com esse jeito dela muito sobre a vida, sabe? Sobre você ser atencioso, educado, você se dedicar um pouco. E ela usava o Sophie. E aí eu sempre achava o cheiro de Camille uma delícia. Sempre aquele cheiro gostoso, leve, delicado, mimoso, combinava com ela. Um dia eu perguntei. A gente já tava no ensino médio, se não me engano, e ela falou que era o Sophie. E aí eu comprei um Sophie pra mim. E é um perfume que era lindo, né? Tinha todo o imaginário ali ao redor, sabe? Eu gosto muito dessa coisa que o Boticário tem de criar imagens com os perfumes. Não é só contar uma história. Ela pensa em todos os mínimos detalhes para que você mergulhe nessa história e você leve esse perfume para sua vida com aquilo, com aquela história que o Boticário tá te vendendo, tá te contando. Então tudo colabora e constrói, né, e reforça essa imagem ali na gente. E o Sophie é um desses, assim, inesquecíveis para mim. Poderia comprar o Sophie atual, poderia, mas para mim não é a mesma coisa, porque eu sinto falta do corpinho do perfume, tá? Mas um que voltou e que é muito especial em O Boticário, é um assim, dos meus primeiros favoritos, vocês já sabem, é o Macherie, né, que eu citei. Eu amo essa fragrância. Ela, já contei a história, né, do porquê que é tão especial. Não vou me alongar nesse assunto, porque eu sei que muita gente fala, ah, reclama e tal. Tem um vídeo que eu vou largar aqui em cima pra vocês assistirem. Mas Macherie tá ali entre os meus perfumes favoritos da vida, no geralzão, assim, representa muito pra mim. É uma das minhas lavandas mais queridas. É um perfume que eu já falei pra vocês que ele é inesquecível e não tem outro igual, sabe? Assim, com essa construção que ele tem, com esse impacto, né, que ele causa na minha memória olfativa quando eu sinto esse cheiro. Então, esse daqui já é um especialzão ali, tá? Um segundo perfume super especial para mim é nada mais nada menos do que o Egeu, o Homme de O Boticário, tradicional. Esse perfume, toda vez que ele aparece aqui, uma galera vai à loucura. O vídeo do Um Perfume para Recordar, que era uma série que a gente tinha aqui no canal que eu gravei sobre ele, sempre tem alguém comentando,
contando suas histórias e lamentando a saída desse perfume de circulação, porque ele é muito bom. Ele foi inspirado no Hugo Boss Red, que é um perfume super elegante, caríssimo e também difícil de encontrar aqui no Brasil. E simplesmente eu acredito que esse foi um dos melhores perfumes que a O Boticário lançou para o público feminino ali nos anos 2000. Chegou um pouco mais tarde na minha vida, mas é um perfume que sempre quando eu uso eu recebo elogios. Ele para mim ele tem um cheiro de conquista, de mulher adulta, porque foi um perfume que ele veio parar logo depois que eu me formei e na minha especialização. E aí, pra mim, ele tem isso, sabe? Ele foi um perfume que entrou na minha vida quando eu tava realmente mais ciente do que eu gostava de fazer, né? Profissionalmente falando, de como eu me identificava, assim. Então, pra mim, ele tem esse toque de ser adulto, sabe? Me lembra também, de repente, 30. Acreditem vocês. Então, é uma fragrância que eu amo. Pra mim, tem cheiro de cresci, né? Não sou mais uma mocinha, sou uma mulher. Então, amo. Outro que pra mim também tem cheiro de sou uma mulher e que mulher é o Lily Splash de O Boticário. Esse é o mais recente, né? Ele foi lançado em 2021, chegou aqui pra mim logo assim que foi lançado. É uma fragrância que realiza todos os meus sonhos de muito, muito tempo. Que era o quê? O cheiro do creme acetinado de Lily. Porque eu sempre amei o cheiro daquele creme. Eu tive o creme por muitos anos, só ele. Até que finalmente eu disse: vou fazer o investimento e comprar o perfume. Mas a tonta comprou o perfume sem sentir o cheiro. E o perfume do Lily, né? O Hoje Parfum, é muito. Não é muito, né? Super. Mas é diferente do cheiro do creme acetinado. E aí eu fiquei frustrada com uma pequena bombinha ali na mão. E quando esse daqui lançou, eis os meus problemas resolvidos, sabe? Pra um splash, né? Que seria um body splash, uma colônia. Ele tem uma fixação e projeção excelentes, gente. Sério, é muito, muito, muito boa. É do jeito que eu gosto de usar. Ele é cremoso, ele é delicado, ele é aconchegante, ele tem áreas de limpeza. O cheiro dele, pra mim, é cheiro de toalha bem branquinha. Aquela toalha branquinha, fofinha, gostosa, limpa, recém-passada. Eu tenho um cesto com toalha, já comentei com vocês. Mas eu tenho uma mania de dormir com alguma toalha. Eu gosto muito de ter toalha por perto, porque eu amo passar meu dedo na toalha. Principalmente quando ela tá recém-passada, porque os flocos ficam mais tesinhos, sabe? Passada engomada, que fica mais firmezinho, então eu amo ficar passando, eu amo sentir aquela textura, me acalma. E aí o cheiro dele me acalma, porque me faz eu pensar numa toalha branquinha gostosa e sentir minhas mãos assim passando por ela. Então eu me sinto. Ai, eu me sinto maravilhosa com isso aqui. Então amo, é um favorito assim da vida, se tornou, porque era tudo que eu queria, tá? Outro que era tudo que eu queria e que assim foi um perfume que chegou na minha vida num momento muito legal. Porque eu tava conquistando, né, minha independência financeira e tal, no meu primeiro trabalho, né, na verdade estágio. E, nossa, eu lembro que comprar esse perfume foi incrível pra mim, porque ele, em sua embalagem original, representava tudo que sempre foi importante pra mim, que era escrever, a poesia, a magia da arte, o romantismo. Eu sou uma pessoa romântica, né, e pra mim o Annie é um símbolo disso. Com aquele frasco que ele tinha maravilhoso, aquela embalagem também, com as borboletas e tals. E ontem até eu vi uma pessoa falando isso, que a galera da geração 2000 é a geração das borboletas, né? E eu falei assim, putz, isso é verdade. Aí a pessoa foi explicou por quê? Por causa da Mariah Carey. E eu nunca parei pra pensar na Mariah, mas enfim. Eu sempre gostei muito de borboleta e o sentido que elas têm de liberdade. Mas o Annie pra mim é isso, é frescor, é delicadeza, é um beijo gostoso, assim, na bochecha, aquele beijo de carinho que pessoas, né, mais idosas, geralmente mãe, avó, tia, gosta de dar na gente, sabe? É aquele beijo de bênção, vó, é aquele beijo de quem é calmo e paciente, que tá sempre disposto a nos ouvir, né, é se abrir. Então, eu gosto muito dessa fragrância. Eu fiquei um tempo sem ter ela na minha coleção porque eu tinha essa cisma, né? Não só por causa do frasco, mas porque
eu tinha sentido e assim que mudaram, e eu senti que estava mais amadeirado do que floral, e isso me deixa um pouco frustrada. Porém, no ano passado ele foi o meu substituto, né? Eu troquei ovos de Páscoa pelo Anne, e que bom que eu fiz isso, porque desde que ele retornou, tem sido um perfume que eu gosto muito de usar, e minha mãe já está assim, virando uma adepta do Anne, sabe? Emprestei para ela algumas vezes e ela já começou a suspirar assim, a coisa de tá um para ela. Então, é muito bem assim, para vida, tá? Outros perfumes para vida de Dona Boticário, e que assim, esse é um que esse ano eu quero repor na minha coleção, porque já tem um tempo que eu tô sem ele, eu gosto muito dele, é o Capricho Be Myself. Ele é um perfume da linha Capricho. A linha Capricho era uma linha que eu gostava muito. Inclusive, um outro perfume da linha Capricho também, que é da minha vida, é o Capricho Tradicional, que eu tenho. Não trouxe porque, sabe, acho que ia pegar muito nos descontinuados e vocês iam ficar putos da vida comigo. Mas o Be Myself, eu acho ele incrível, porque é um perfume para o público adolescente, né, a princípio, mas que tem um perfil que é super, super versátil e que dá total pro público adulto usar, inclusive é super compartilhável, né? Você tem madeira com baunilha e um coco aqui muito agradável. Não é aquele perfume de coco que é enjoativo ou que é melado, sabe? Não, ele é muito gostoso. E é tudo na medida certa, porque ele consegue ter um toque de sensualidade ali. Eu vou cantar com você. Mames intro. Ele consegue ter um toque de sensualidade ali que é muito legal, assim, muito gostoso, sabe? E dificilmente você passa esse perfume e alguém vai olhar e vai dizer assim: ah, você tá usando perfume de adolescente, ah, você tá usando um perfume da Capricho. Não. As pessoas não vão adivinhar. Elas vão se surpreender quando elas souberem qual é o perfume que você tá usando. Então, eu adoro Capricho Be Myself. É uma das minhas baunilhas ali favoritas, top 1, né? Top 3 da minha lista de baunilhas da vida, tá? O próximo que eu também tenho uma relação muito especial e que é super favorito é o Glamour Myriad. Eu gosto muito desse perfume. Eu não imaginava que esse perfume ia ter um papel tão importante na minha vida. Ele chegou no final de 2020, assim, né? Foi um momento que eu tava muito tensa ali. Foi um momento que a pandemia e a história do Covid, tudo se acentuou de uma forma bem intensa em mim, e dali em diante as coisas ficaram um pouco mais complicadas, sabe? Mas ele para mim chegou para dar uma tranquilizada num momento muito, muito certeiro. É uma fragrância que eu gosto bastante porque ela tem folha de canela, e o cheiro da folha de canela, eu não canso de dizer para vocês, é muito bom, é muito gostoso. Folha de canela tem uma coisa que é bem diferente da canela, né? Que geralmente a canela ela acaba sendo um pouco mais quente e abafada. Já a folha, ela tem um frescor ali, sabe? Então você tem um cheiro que ele é diferente, ele é esverdeado, mas que ele tem uma leve presença ali que dá uma equilibrada. E esse perfume é isso, ele é equilíbrio, ele é tranquilidade, ele é natureza, ele é bem-estar, sabe? Um perfume de casa mesmo, um perfume com cheiro de aconchego e de liberdade. Gosto muito, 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 muito dele, tanto que assim, gente, eu passei da metade dele, eu desci pra aqui assim em pouco tempo, questão de um mês. Foi quase que nem isso daqui, que eu tava usando direto. Aí Mai foi, tipo, falou assim: Lali, vai devagar, minha filha, que uma semana você já tá batendo no mar. E aí eu dei uma moderada. Mas é um perfume que eu quero ter na minha vida, assim, pra sempre, porque eu gosto demais desse cheiro. Inclusive, vou até aplicar, porque, nossa, ele é perfeito, gente. É perfeito. E a última fragrância que eu quero mostrar pra vocês nesse vídeo é nada mais nada menos do que uma das minhas fragrâncias de rosas, assim, favoritas. E é louco dizer que esse é um dos meus perfumes com nota de rosas favorito, porque quando eu comprei ele, eu achava ele legal, mas era um perfume que eu tinha muitas ressalvas sobre. Primeiro porque ele tem patchouli ali, e vocês sabem que patchouli é uma relação que oscila muito. E além de ter o patchouli, ele tinha a própria rosa, que também já era uma outra coisa que variava no meu gosto. Mas quando eu fiz o meu hiato de lavanda, que eu fiquei um ano assim,
Não fiquei um ano sem usar lavanda, propriamente dizendo, mas usando bem pouco e sem comprar perfume de lavanda. Eu comecei a curtir outras coisas, comecei a curtir rosas. E aí peguei esse daqui um dia pra usar e fiquei apaixonada. Porque ele é uma rosa cremosa, muito boa, que é o Make Be Urban Ballet. É uma rosa cremosa, muito gostosa, elegante. Não é um perfume super abafado. É um perfume que, apesar do patchouli ali, eu não sinto ele tão terroso. Eu não sinto ele incomodando, assim, sabe? Me deixando com a sensação de enclausurada, sabe? Vou te desfocar, eu sou o seu patchouli. Não, é um perfume que, para mim, essa cremosidade da rosa dele, ela se dissipa e esse patchouli acaba ali só dando um pouco mais de personalidade para essa fragrância, né? Mudando um pouco essa rosa que poderia ficar muito romântica ou, nossa, muito senhorio, tal. Não, ele dá uma força ali para ela. É o que coloca essa pessoa, né, como alguém que é romântico, que é delicado, elegante, mas que tem uma personalidade muito forte e que briga e briga mesmo pelo que acredita e por quem ama. Então, é o perfume assim perfeito para mim, sabe? Foi descontinuado no final de 2021, né, para nossa tristeza. Eu fiz backup dele porque, né, depois que ele começou a virar um queridinho, eu comecei a usar muito. E sempre quando eu pego ele para usar, eu me sinto bem, eu me sinto especial, eu me sinto radiante. Então, é um dos meus favoritos de O Boticário. Eu acho que é uma das rosas mais incríveis que o Boticário já construiu em seu portfólio. Claro que a marca tem outros perfumes com rosas em destaque ali trabalhando, como é o caso, por exemplo, do Love Lily, que eu também gosto e tenho. Mas eu acho que o Make Be, Urban Ballet, ele é um marco, não só, né, nessa questão da rosa, mas também dentro da própria linha Make Be. Porque no momento que o Boticário lança ele ali, ela dá uma reformulada, dá um gás para essa linha e mostra que não, a gente não tá só aqui brincando de combinar, de lançar produtos e um perfume ali igual. Não, peraí. Tem mais coisa aqui. A gente tem algo a mais aqui pra te dizer. Então, eu acho incrível e gosto bastante, tá? É isso, gente. Esses são os meus perfumes favoritos da vida da Dona Boticário. Se você gostou desse vídeo, já sabe, aqueles três seis maravilhosos, curte, comenta e compartilha. Me conta quais são os seus perfumes favoritos de Boticário e qual a próxima marca que vocês querem que eu conte aqui os meus super, super, super favoritos da vida. Comenta aqui que eu quero saber, tá bom? Nos vemos em breve em mais um vídeo. Fiquem com Deus. Um beijo e tchau!